O que é a cura? Eu fico pensando. Eu tava lendo uns livros budistas esses dias, né? Porque, como eu falo, eu não sou de religião nenhuma. Eu sou espiritualizada. Eu acredito um pouquinho em cada coisa. E aí eu tava lendo e tava... Esqueci o nome dele agora. E ele falou de uma coisa que eu fiquei pensando assim... Que a cura é o despertar do sofrimento. Então, tudo que te cura é porque você já sofreu aquilo. E aí você decide fazer a mudança, a transição do sofrimento para a cura. E quando você chega na cura, é quando você encontra as suas respostas de dizer: nossa, esse sentimento estava me doendo tanto, hoje não faz sentido nenhum mais para mim, porque você encontrou o caminho da cura. Então, a cura é tudo que aquilo sana a sua dor, principalmente o seu sofrimento. Então, pare de sofrer por coisas insignificantes.